Eu decidi fazer esse programa da mentalidade da maquiadora porque eu tenho visto já agora, né, no mercado, ainda mais no meio da pandemia, muitas pessoas opinando na internet, falando, ah, tem que fazer por esse caminho, tem que ser por esse caminho, você tem que fazer isso, fazer aquilo. E eu resolvi hoje contar um pouco da minha história como maquiadora. Eu sei que muita gente está acompanhando o workshop e já conheceu minha história, mas eu vou falar além daquela história. E por que eu decidi fazer isso? Eu tenho um grupo da empresária da maquiagem no Facebook, se você não está lá. Você entre, por favor, se você ainda não entrou. E aconteceu uma coisa lá no grupo da empresária da maquiagem que foi uma coisa ruim, mas ao mesmo tempo foi uma coisa boa. Então eu vou contar para vocês um pouco da história, para vocês entenderem o porquê que eu quis trazer essa mentalidade da maquiadora aqui. Eu tenho um desafio no workshop de maquiagem profissional e você posta a sua maquiagem para a gente avaliar, para a gente te ajudar, para a gente dizer o quê? Coisas boas sobre você. Ou se não tem nada a acrescentar, a gente não fala, né? Só que na internet, gente, é um mundo que a gente não tem controle nenhum sobre o que o outro vai falar sobre nós mesmos. E esse é um dos grandes motivos de muitas pessoas hoje não estarem na internet, hoje não estarem fazendo live. Falei, cara, eu quero falar para elas, eu quero falar um pouco do que tá no meu coração e o que eu acredito que fez diferença na minha vida. Então, essa live vai ser completamente diferente, mas vai ser muito, gente, do que tá no meu coração e do que eu verdadeiramente acredito que fez diferença na minha trajetória e das coisas que aconteceram na minha vida por conta, acho que, desses princípios que eu tenho. E aí, nesse grupo, e que, por sinal, estava linda a maquiagem, tecnicamente falando, a maquiagem que ela fez, que ela aprendeu lá comigo no curso, acho que, na verdade, começou um comentário. Uma pessoa chegou ali e fez uma crítica muito pesada. É assim que acontece na internet. Uma pessoa se levanta para falar. Quem estava quieto, que não falaria nada, toma aquela força para falar aquilo. Mesma coisa para coisa boa. Ninguém tá ajudando ninguém, ninguém tá compartilhando conteúdo. Quando alguém se levanta para compartilhar conteúdo, outros começam e começa uma corrente do bem e não para nunca. A mesma coisa acontece com a corrente das coisas ruins também. Gente, muita gente me pediu meu posicionamento e tal, do que eu acho, e eu fui lá e me posicionei. Se você quer ver o assunto todo, depois você vai lá na empresária. Mas a questão maior, por que eu trouxe isso para vocês? As pessoas que colocaram lá aquele comentário ruim, elas estavam achando que estavam fazendo da maneira correta, na cabeça delas, de chegar ali e ajudar, mas falando de uma forma muito forte. Então, por que eu vim falar sobre mentalidade de maquiadores? Qual é a mentalidade que a gente tem que ter para esse tempo de se colocar na internet? Porque antigamente, a gente podia falar pessoalmente umas coisas na cara da pessoa e ficar tudo bem, né? Que a pessoa estava ali, tá vendo você, tá sentindo você. Na internet, a gente não sente, a gente só vê palavras frias. Então, como se posicionar no mercado de hoje, em relação a fotógrafos, em relação à internet, em relação a noivas, em relação ao público, porque a gente tem relacionamento com pessoas. Então eu vou contar a minha história de como que eu me relaciono e o que me ajudou nesse tempo todo a eu chegar onde eu cheguei, porque eu não cheguei sozinha. E eu vou contar agora para vocês vários momentos da minha vida que pessoas foram acrescentadas para me ajudar a chegar lá, e eu sei que isso vai acontecer na vida de vocês também, tá? Primeira coisa, gente, ter técnica e dicas de vários maquiadores não significa que você vai ser uma maquiadora de sucesso. Muitas pessoas acreditam que você tendo muito conhecimento... Ah, Kathleen, olha só o que eu vou fazer. Eu vou ver todos os workshops gratuitos, eu vou fazer todas as suas lives, eu vou pegar muito conteúdo, e aí sim eu vou mudar minha vida. Mas não é dessa maneira. A gente não muda a vida porque a gente tem muito conhecimento. Se fosse assim, o que eu mais tenho é conhecidos aqui nos seguidores que têm muito conhecimento, talvez muito mais conhecimento do que eu, mas não estão aqui colocando o que sabem, ensinando. Porque não significa você ter muito e ser uma pessoa que ajuda. São coisas diferentes. Tem pessoas que sabem um pouco e ajudam com o pouco que sabem. Tem gente que sabe muito, mas não fala para ninguém, porque do tanto que essa pessoa sabe, ela começa a ter até vergonha de fazer certas coisas. Então, isso é uma maior verdade de todas. O conhecimento, ele é infinito. Então, se eu estudar muito maquiagem, muito, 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 e não ensinar para ninguém, e guardar para mim, não transbordar, o que vai acontecer? Eu vou ficar insegura. Então, uma técnica que eu faço dentro do curso é: aprende, pratica e pratica ensinando para outros, vencendo medo, vencendo insegurança. Quanto mais tempo você demorar para praticar, mais conhecimento você absorve.
Pelo menos quem é meu seguidor aqui não vai parar de receber conhecimento. Eu tô todos os dias. E aí, quanto mais você absorve conhecimento, mais você vê que não sabe nada. Então, o segredo, né? O primeiro segredo aqui da mentalidade é: o pouco que você aprendeu, você está transbordando, você está ensinando. E aí, gente, vem o ponto-chave, né? Que é algo que eu vi muito presente hoje nas minhas alunas lá no nosso grupo. Tinha não só minhas alunas, mas seguidoras também. O quanto que vocês me conhecem. Aconteceu a treta lá no grupo, mas os comentários que eu recebi, que eu vi, a maioria, tá? A maioria dos comentários eram de pessoas, o quê? Sensatas e com a mesma mentalidade que eu. Aí eu fiquei meditando hoje de manhã, eu falei, como que pode as pessoas que estavam ali comentando têm a mesma mentalidade que eu? Aí, qual é o resultado? Significa que a minha comunicação hoje na internet, ela tá tão boa que as pessoas semelhantes a mim estão aqui. Entendam essa mentalidade. O que tá em vocês tem que transbordar para outras pessoas e as pessoas precisam saber o seu posicionamento sobre tudo, tá? Então, a primeira coisa que você vai colocar em prática hoje. Eu não vou saber de tudo. Já sei que eu não vou saber de tudo, porque o conhecimento é infinito, a sabedoria ela é infinita. E quanto mais conhecimento eu absorver, mais eu vou perceber que eu não sei nada. Então é melhor eu fazer com pouco que eu sei, porque se eu souber o que eu vou ter que passar, eu nem passo. Se eu olhar hoje para a minha vida lá atrás, gente, e soubesse... Vou trazer um assunto que está muito comum agora, que é o marketing digital. Se lá em 2017 eu soubesse o que, que é trabalhar na internet... Talvez eu não ia querer fazer isso. Se eu soubesse a dificuldade, eu ia falar, eu não vou conseguir sozinha. Talvez eu tentaria até já montar uma mini equipe. Vê se vocês me entendem, porque eu sei que é muito trabalhoso. Mas a gente consegue, o ser humano ele é muito adaptável. A gente passa por coisas na vida, né? Quantas vezes a gente olha para trás na nossa vida e a gente fala assim, eu passei por isso. Mas você passou porque nós fomos, a gente é adaptável, né? Só que quando você coloca isso em prática... Você vai chegar aqui, vai gerar conteúdo, ou você vai dar um presente para uma pessoa, ou você vai ajudar uma pessoa a conseguir trabalhar na maquiagem e não esperar nada em troca e nem falar para as pessoas. Você nem precisa falar. Você vai fazer e não vai esperar nada em troca. Só que você vai criar isso um hábito. O hábito de dar. O hábito. Então, tem coisas que eu não falo aqui para vocês, mas eu vou dar alguns exemplos de coisas que eu fiz que mudou a minha vida. Hoje eu ganho muita maquiagem, tá? Mas eu não ganhava maquiagem nenhuma, eu não tinha recebido. Eu nem sabia como é que fazia para ter recebido. E muitas pessoas, assim, vamos dizer, no mesmo nível que eu de maquiagem, tinham recebido e eu não. Mas eu nunca olhei pro lado e falei, talvez eu não seja muito blogueirinha, talvez a pessoa não queira me dar recebido. Mas em vez de eu ficar, nossa, na época eu tinha, sei lá, 80 mil seguidores. Nossa, eu tenho 80 mil seguidores e eu nunca tive um recebido. O que que eu comecei a pensar? Eu falei, cara, talvez eu esteja com muita coisa aqui acumulada. E para coisas novas chegarem, coisas velhas têm que sair. Não pode ocupar o mesmo espaço. Essas coisas velhas aqui de maquiagem têm que sair. E, na verdade, o que que eu comecei a fazer? Não são coisas velhas, mas eu tinha muito pincel que eu amava, que eu era apegada a pincéis. E eu comecei a fazer um desafio pessoal sem as pessoas saberem. Tá? Eu estou abrindo hoje para vocês, mas muita gente não sabe que isso foi um desafio pessoal. Falei, eu preciso fazer uma oferta, eu preciso fazer algo que me doa, algo que me custe. Porque uma coisa, gente, a gente dá um lip oil, que a gente tem 10 lip oils e a gente dá um para a pessoa. Outra coisa é a gente ter só um lip oil e a gente ter lutado para comprar esse lip oil, alguém vir e falar, eu preciso de um lip oil, e você pegar e dar. Bem diferente. A primeira vez que eu fiz essa oferta, que foi do pincel, foi no dia 15... Eu lembro o dia. 15 de dezembro, não tem muito tempo, do ano de 2019, que foi antes da pandemia fechar. Eu estava no meu último workshop. E eu peguei 3 pincéis, que eu gostava muito. Eram só 3. Gente, eu tenho muito pincel. Mas eu peguei 3 pincéis do que eu tinha, que eu amava, que era de infância, porque eu tenho pincel que minha mãe me deu. E que significava muito para mim. E eu dei para uma pessoa da plateia. Porque uma coisa era eu dar os produtos que eu recebi. Que o palestrante recebe, né? Presente. E aí, naquela hora, o Espírito Santo falou comigo. Você vai dar o que te custa. Eu tô contando esse testemunho, gente. Não é para me gloriar, falar que eu sou uma boa pessoa. Não é nada disso, não. É para mostrar para vocês que isso acontece. Isso é real, tá? Eu preciso falar isso para vocês entenderem. E aí, gente. Sem brincadeira. 10 dias depois... Foi 15 de dezembro, 10 dias depois foi Natal.
Primeiro, 2 de janeiro, já as portas começaram a se abrir tão grande para mim, que o meu sonho, que era estar só com vocês e trabalhar na internet, era meu sonho viver só disso e não depender tanto, né? Ou não depender do trabalho de atendimento de noivas, aconteceu nesse ano, que foi o ano de 2020. O ano de 2020, né? Que eu vivi completamente do online, que apesar de ter sido um ano difícil, de muita coisa acontecer, foi o melhor ano da minha vida no sentido de eu conseguir viver do meu propósito, sabe? No ano de 2020. E ali eu comecei a fazer mais. E eu comecei a ficar com o hábito de fazer isso. Olha isso. O hábito de fazer isso. Então começou a ser uma coisa natural, que antes não seria, gente. Não seria. Não é que eu escondia conhecimento, mas isso não era natural para mim, porque não fazia sentido ainda no meu propósito. Isso foi, assim, a virada de chave. E por que que eu falo isso? Porque quando eu ensinava, eu dava aula para como pessoas ministrarem cursos, tá? Eu dava aula para professores. Eu dava esse treinamento. E quando eu dava esse treinamento, gente, olha o que que acontecia. Eu treinei já mais de 10 professores. E aí, quando chegava, na hora do professor dar aula para os alunos, né, lá no meu ateliê, muitas das vezes os alunos chegavam e falavam para mim, Kathleen, olha, eu gostei da fulana, fulana é uma boa pessoa, só que assim, ela não está ensinando tudo, ela não está passando toda a informação. Quem já sentiu isso? Quem já sentiu isso? Que a pessoa está segurando informação e você sabe que a pessoa está segurando informação. A gente sente isso. Você só hoje, qual é a sua dificuldade? Você talvez não saiba o caminho que você precisa fazer para se divulgar de uma forma melhor. Mas se você é uma pessoa íntegra, que verdadeiramente você acredita que a maquiagem vai fazer bem para a sua cliente, você precisa comunicar isso para as pessoas. Você só está errando nessa comunicação, porque aí as pessoas não te valorizam. Olha o que que acontece. Se você não consegue se comunicar na internet da forma correta, a cliente não vai te entender e sabe o que ela vai fazer? Ela não vai te valorizar. Aí você entra no outro loop. Ela não me valoriza, maquiagem não é pra mim, eu não tenho talento. E faz uma conclusão completamente errada, porque o nosso cérebro, ele vai fazendo links de informações e criando um padrão. Então, na cabeça do seu cérebro, na sua cabeça, né? Até hoje é assim, ó. Se a cliente não quer pagar meu preço, ela não me valoriza. Se ela não me valoriza, eu não mereço porque eu não tenho conhecimento porque eu não estudei. Aí começa, sabe, a viajar lá na informação, que não é uma verdade. Não é uma verdade. Porque por que que a cliente, eu vou falar hoje para vocês, por que que a cliente não paga o seu valor? Porque ela não entende o seu valor. Porque você mesma que não contou. Deu para entender? A cliente não entende o seu valor porque você não sabe contar o seu valor. Você não sabe contar o quanto de cursos que você fez, por que que você merece esse valor. Então, qual é a saída para vocês? Gerar o máximo de valor possível na vida das pessoas. Porque uma hora ou outra, essa pessoa vai querer estar perto de você. Quem não quer ficar perto de quem transborda? Quem não quer ficar perto de uma pessoa que ajuda? Não tem como separar. Então, aonde eu vou, eu tô me vendendo, vamos dizer assim. Porque eu estou falando uma coisa que transformou minha vida. E o que que eu vejo hoje na rede social de vocês, eu posso abrir aqui. E quando eu olho, sabe o que que eu vejo? Mais do mesmo. E eu não tô criticando não, tá? Porque eu era essa pessoa. A minha virada de chave foi agora na pandemia, do que é a rede social. A rede social não é dica. Agora que conectou, que fez tudo sentido. A rede social é a história da sua vida. Tem que contar todos os detalhes da vida? Não. A gente conta tudo da vida para todos os amigos? Não. Tem vários tipos de amizade. Agora, quem são esses amigos aqui que estão na rede social? Então, vocês, meus amigos da rede social, eu conto testemunho, eu conto as minhas vitórias, conto algumas fraquezas, eu não conto muito, mas eu conto algumas. Você não precisa contar a sua vida inteira na rede social, mas você precisa mostrar a sua humanidade e não chegar ali na legenda, por exemplo. Uma coisa que eu vejo na legenda de vocês, e não tem uma conexão, você não está falando com pessoas, você está falando, parece, com uma máquina. Ó, link na bio, curso de automaquiagem, inscrições abertas. O segredo para melhorar isso é só mudar a sua mentalidade. Eu verdadeiramente acredito que se você muda 1% hoje, tá? Uma coisa. Acorda cedo. É uma coisa que você venceu no dia. Ah, eu não gosto de acordar cedo. Toma banho gelado. Ai, pra quê? Que loucura, Kathleen. Eu sei que é uma loucura tomar banho gelado. Eu detesto tomar banho gelado. Mas você precisa entender que você tem domínio próprio e que você controla a sua mente. Você controla seu corpo através da sua mente. O que está acontecendo é que tem muita gente que vive a vida no automático. O que é viver a vida no automático? Ai, cheguei até aqui, nem sei como é que eu cheguei. E eu fiz isso aqui, esses fumados, esses posts, mas eu nem sei o que eu fiz.
Ah, Kathleen, eu não sei. Eu postei uma maquiagem aí que eu fiz no curso. Aí a professora falou para eu postar, eu postei. Mas tá aí, sem propósito, sem motivo. Então, como que você está postando sem saber o porquê que você faz isso e quer que alguém saiba, né? Que a sua cliente saiba. Então, quando a sua cliente sabe, por que que você maquia hoje? Eu acho que essa é a pergunta que você tem que se fazer, que eu fiz hoje para as minhas alunas. Por que que você deve se automaquiar na quarentena? Você tem que ter essa resposta. Se você não sabe responder isso, por que que a sua cliente de automaquiagem tem que comprar teu curso, se nem você sabe o valor dele na pandemia, né? Então eu comecei a fazer esse exercício com as minhas alunas, e eu estou trazendo isso para vocês, esse exercício de se autoconhecer, de entender o que que você quer, porque pelos comentários que vocês estão escrevendo, eu entendo muito qual o momento que vocês estão. Tem gente que está num momento muito insegura, porque ela já estudou demais, e aí ela começa a ficar com uma autocrítica, porque ela estudou muito, ela estudou tanto, que a cobrança dela é lá em cima, só que não deveria, porque ela não praticou. Então, não importa, gente, se vocês fizeram mais cursos do que eu já fiz. Mas se você nunca praticou, se você nunca maquiou, seu nível tá aqui. Porque o que conta é a prática. Ah, Kathleen, mas eu já fiz curso na Crioula Argentina, eu já fiz curso não sei o que, eu já fiz. Tá, mas se você não maquia muita gente, você tá no nível básico e indo para o intermediário. O que conta é o resultado, né? E eu gosto muito de falar sobre isso, sobre os resultados. Uma outra coisa que é muito importante aqui, vocês me perguntam muito assim: como que eu vou ter criatividade? Como que eu vou, Kathleen, me expor? Eu tenho muita dificuldade. Não sei como. E nunca a gente vai ter a resposta do como. Mas a gente sabe que a gente vai fazer. Como? Como que eu vou fazer? Ué, eu vou chegar hoje, vou fazer um post. Eu maquiada na cozinha fazendo comida. Se essa é a sua vida, agora na hora do almoço, posta isso. E fala o quanto que você tá feliz por estar maquiada, porque você tá bem cuidada, porque você tá dentro de casa, mas você tá com saúde e você tá cuidando de você. Quantas mulheres não estão se cuidando, que não se maquiam, sei lá, há um ano, desde que estourou a pandemia. Você é fonte de inspiração. Quando você entender que você está sendo observada, e eu tô falando para todo mundo aqui da live, tá? Você é especial. Você está sendo observada. As pessoas contam com você mais do que você imagina. As pessoas podem não falar nada da tua vida, só ficar de olho na tua vida. Mas isso significa que elas estão se inspirando em você, ou são aquelas pessoas que ficam de olho se inspirando, mas ficam dizendo que ih, vai dar errado. Mas é porque ela não tem coragem de fazer o que você faz. Cara, tem gente que não faria isso aqui nunca, e eu faço. Tem gente que não ensinaria isso aqui de graça nunca, mas eu ensino. E aí você vai assim, você vai fazendo, daqui a pouco vocês vão chegar no nível de vocês fazerem tanto que vai virar natural. Porque, por exemplo, eu hoje dei já a mentoria de manhã. E no meu cronograma eu tinha tirado essa live de hoje de 10 horas. E aí eu vi aqueles comentários lá no grupo. E eu falei, não. Eu vou entrar. Hoje eu não quero dar técnica. Hoje eu não quero dar dica. Hoje eu quero falar o que fez a minha vida mudar. Hoje eu quero contar o meu testemunho, porque isso fez a minha vida mudar. E não foi nenhum esforço meu. O esforço foi só de dar. O como não foi comigo. E eu preciso contar isso para as pessoas, porque não fui eu. O como não é com a gente. Tem coisas que acontecem que realmente são sobrenaturais. Mas aonde eu posso fazer, que é o esforço, a parte do esforço eu faço. E quando eu tô meio perdido, eu tô fazendo um esforço errado, eu já busco direção, mentor, um pastor, um psicólogo, uma pessoa para, ó, Kathleen, ó, você tá perdida, é aqui, o caminho é por aqui. E isso é uma coisa que fez toda a diferença, principalmente nos 3 últimos anos que eu fui mentorada e guiada. Eu tava indo por um caminho doido. Não, peraí, Kathleen, volta. Eu tinha inventado de morar nos Estados Unidos antes da pandemia. Aí teve gente falando, ei, volta aqui. Ah, tá. Então, assim, a nossa vida, para a gente continuar em paz, em tranquilidade, não ficar com medo das decisões que a gente toma, a gente ter essa paz que excede todo entendimento. Se eu não fosse uma pessoa que tivesse uma fé maior para se levantar, eu não conseguiria estar hoje de frente para vocês. Isso eu tô falando da Kathleen, tá? Não tô falando de outras pessoas, eu estou falando eu não conseguiria levantar para fazer isso que eu tô fazendo aqui. Porque é tão bom ver que a gente só faz o esforço e coisas começam a acontecer. E eu falo isso para as minhas alunas, elas falam assim: Kathleen, você tem uma energia, né? Uma força, e eu não tenho essa força. E eu falo para as pessoas sobre isso muito claramente. Eu falo, gente, isso é sobrenatural.
o que a Kathleen faz, o que é a Kathleen, é a Kathleen é uma pessoa que não desiste. Então, eu sou maquiadora há 15 anos, para quem não sabe. Há 15 anos atendendo, né? Atendendo cliente. Os primeiros 5 anos, eu não gostava da minha maquiagem. Olha que loucura. Por que que eu tinha isso? Por que que eu achava isso? E eu achava que eu não era boa maquiadora e que eu nunca conseguiria ser boa maquiadora. Então, eu fiquei 5 anos fazendo maquiagem bem suave, porque eu dizia, se eu fizer um pouco mais forte, as pessoas vão perceber o quanto que eu sou ruim. E aí, eu ainda tinha a comparação com a minha mãe, né? Que minha mãe é minha mentora. E aí, as pessoas falavam, ela nunca vai ser igual a mãe dela. Só que foi muitas. Até um dia, e eu resolvi fazer um olho preto pela primeira vez na minha vida, depois de 5 anos. Eu resolvi me arriscar, tá? Então, isso aponta pra Kathleen se arriscar. Eu me arrisquei ali. E foi a maquiagem que trouxe mais clientes. Mas será que foi por causa do preto mesmo? E eu me arrisquei, foi a maquiagem que mais trouxe clientes. E foi a maquiagem que a minha mãe olhou. E eu lembro dela fazendo essa avaliação. Ela talvez não lembre, mas ela olhou e falou assim... Essa maquiagem é a Kathleen. Eu não faria essa maquiagem. Mas o seu jeito, a sua identidade está aqui. Essa é a sua maquiagem. E a partir dali, todas as noivas que queriam fazer maquiagem com preto no canto, eu era a equipe escolhida. E aquilo foi me fortalecendo porque eu vi o meu diferencial ali. E você também, você precisa buscar o seu diferencial. Eu não sei se o seu diferencial vai ser na colorimetria, vai ser no visagismo, vai ser no seu testemunho de vida, que tem tanta gente com um testemunho de vida tão forte, sabe? É, tanta coisa que você já passou que talvez você precisa colocar para fora. E ali tá o seu propósito, né? Naquilo que você já passou. Eu comecei a fazer maquiagem preta e eu com um gel preto. E aí, quando eu dei aula pela primeira vez, vocês lembram dessa minha história? Que a primeira vez que eu dei aula, eu não sabia que eu ia dar aula. Eu fui substituta, eu era secretária. Eu fui substituta de uma professora que no dia anterior ligou e falando que não ia dar aula. Então, o que que aconteceu? Cheguei pra dar aula e eu fiz o olho preto. Porque eu sabia que eu sabia fazer o olho preto como ninguém. Então, você tem algo que você sabe fazer. É delineador? É um esfumado? É uma pele? É a sua fala? É o seu abraço? É o seu sorriso? É a forma que você fala? Algo em você é diferente. E as pessoas já te falaram isso. Nossa, você dá uma, você fala ou você escreve de uma maneira que ninguém faz. E ali eu fiz aquela maquiagem preta e vocês sabem da história, acho que vocês estão no workshop e viram, que depois que eu fiz aquela maquiagem preta, todos os alunos, e eu era bem nova, tá? Quando eu dei esse curso. E hoje em dia não tem muito preconceito com idade, mas naquela época tinha bastante. E quando eu terminei de fazer, as alunas falaram, cara, eu queria ter feito curso com você o curso inteiro. Porque era um curso de 6 meses e eu assumi na 29ª aula, se eu não me engano. Era no meio. Então elas já tinham tido toda a parte técnica de olhos, contorno, iluminação, visagismo. E essas 3 alunas, eram só 3, porque o resto tinha desistido. Essas eram só 3, mas foram as 3 pessoas que Deus usou para falar assim, ó, Kathleen, você vai dar aula. Até aquele momento eu não sabia o meu propósito, não sabia que eu ia dar aula de maquiagem, mas foi através de uma luta que aconteceu lá. Eu poderia ter dito não, porque a minha mãe na época falou, se você não quiser assumir essa turma, você não assume. Eram turmas que, era uma turma, né, de 3 pessoas que estavam chateadas, que não queriam, porque o professor saiu, queria ficar com outro professor. Então eu assumi um problema. Mas aquele problema virou maior bênção. Eu lembro que no último dia de aula, as alunas fizeram uma festa para mim. Elas 3 colocaram bolinhas e elas colocaram cartazes e cartolinas, sabe? Falando o quanto que eu era uma excelente professora. Esse tipo de coisa, Deus faz. Deus coloca e usa pessoas ali no tempo certo. Porque você pensa que se eu tivesse as 3 primeiras alunas da minha vida, naquela situação, falando que eu não era boa, eu não estaria nem aqui. Então, tem momentos chaves da nossa vida que vão vir coisas sobre você e vão falar, olha, vai em frente, continua. Que é o que eu estou fazendo hoje aqui, tem propósito aqui. Vai em frente, continua. E aí eu continuei. E depois dali, aquela turma de 3 alunos indicou 14 alunos para frente. E as minhas 14 alunas seguintes, que só cabiam 12, mas entraram 14 no curso, foram pessoas, assim, que foram bênçãos na minha vida. Foi uma turma unida. Então, eu tive uma conjuntura muito boa. E a 3ª turma, Kathleen, como foi? Super difícil. E aí já vão vir os obstáculos. Por quê, gente? O obstáculo faz parte da vida do crescimento. A gente só cresce sob pressão. A gente só cresce quando vem dificuldade. Então, foi como assim, ó. Senhor foi e preparou um ambiente. Ó, filha.
Tudo tranquilo, você vai dar aula do teu propósito. Agora vamos em frente, sabe? E aí, gente, vieram dificuldades, aí veio decepção, e aí veio cerimonialista me humilhando. Só que quando eu já tinha entendido que aquilo ali era o meu caminho, a gente vai passando e vai passando. Tanto que quando eu falo para vocês, eu não sinto nada. As humilhações que eu já passei, nada, tipo, não afeta em nada. Porque você já sabe quem você é. Então as pessoas me perguntam, e essa é uma pergunta da minha caixinha de pergunta. Você não se incomoda com as pessoas criticando na internet, não sei o quê? É chato, né, gente? Não é uma coisa legal a gente ouvir. Mas quando a gente sabe quem nós somos em verdade, não afeta. Não afeta mesmo, de verdade. Vocês precisam ter isso muito convicto. Por isso que não dá para você ser fake news aqui na internet. Não tenta mostrar uma vida que você não tem. Vai chegar uma hora que a pessoa vai te ver pessoalmente, você não tá com essa roupa. Não precisa ter o ambiente mais perfeito do mundo. Quando eu comecei a gravar, eu não tinha esse negócio aqui atrás, tá? Isso aqui era um sonho meu e a gente fez à mão, na verdade. A gente nem pagou. Isso aqui é caro, a gente fez à mão. Foi nem, acho que foi nem R$ 100. Mas assim, eu não tinha isso. Eu tinha uma parede branca e uma tábua de ferro de passar roupa, que aí eu botava o tripé e eu lancei meu curso online com ferro de passar roupa. Eu tenho até essa foto para mostrar para vocês. E aí a circunstância que a gente tem na vida, ela vem justamente para nos elevar. Então, todo momento que a gente está agora na pandemia, quando eu olho para a pandemia, para tudo que está acontecendo, eu falo, gente, Deus sabe do que está acontecendo, é permissão dele. Então, o que que eu posso fazer de diferença? Ser luz no meio das trevas. É o que a gente pode fazer. Essa mentalidade de não ficar ouvindo notícia ruim, mentalidade de não ter relacionamento em grupos de WhatsApp de pessoas que não são parecidas com você. Se você está num grupo de WhatsApp, se tem maquiadores falando mal de outros maquiadores, eu sou a primeira que vou sair. Primeiro que eu nem entro num grupo assim, né? Mas se acontecer, eu sou a primeira a sair. Porque se está falando mal de algum maquiador, o que a gente fala mal de da outra pessoa tem muito mais a ver com nós mesmos do que com a outra pessoa. Então, não é um ambiente para você. Porque não cabe a você opinar sobre o trabalho do outro. Gosto é pessoal. Cada maquiagem tem uma ideia para cada cultura. Um dia vocês vão maquiar cultura indiana. Um dia vocês vão maquiar pessoas na Argentina. Um dia vocês vão maquiar pessoas dos Estados Unidos. Vocês não querem receber isso? Então vocês precisam estar prontos para todas as culturas. Não importa, a gente precisa respeitar as pessoas, porque a gente trabalha com relacionamento e com toque, com cuidado. Se você é maquiador, você precisa entender sobre servir a outra pessoa em respeito a ela. É o principal fator. O nosso trabalho é um trabalho de servir. Ai, Kathleen, eu pensei que maquiador era fama, estrela. Não. Maquiador é servir. Maquiador, limpo o vestido, sujo, noiva sujou, eu mesma limpo com sabãozinho. Kathleen Guerra, vocês estão vendo aqui, que vocês talvez acham que, nossa, a Kathleen Guerra tem muito seguidor, mas se vocês me encontrarem no hotel, eu vou estar no chão limpando o vestido da minha noiva. Minha função é o quê? Servir. Eu sei que é isso. E é por isso que eu tô ali. Porque eu consigo, através da minha arte, embelezar uma pessoa, trazer alegria, trazer autoestima, trazer felicidade e ela se sentir cuidada como ela nunca sentiu na vida dela. Tirar esse negócio de fama, tira reconhecimento, para de querer ser reconhecida. As pessoas não reconhecem você. E o dia que elas te reconhecerem, isso para você não vai fazer diferença. Porque hoje, quando as pessoas me reconhecem, né, e falam um monte de coisa para mim, isso não faz diferença para mim. Não tem que fazer diferença o elogio e nem a crítica, nada. Que o que faz diferença é o que o Deus acha de você. Eu falo isso sempre às minhas alunas. Você está recebendo muito elogio? Não quer dizer nada. Você está recebendo muita crítica? Não quer dizer nada. Porque o que importa é o que Deus acha de você.